Depois da polêmica em que a Rede Globo e Fátima Bernardes passou a ser acusada de fazer apologia à maconha em seu programa, o nome da cantora Ludmilla tem sido associado ao entorpecente. Inclusive, alguns traficantes estão usando a sua foto para comercializar a substância. A polícia militar apreendeu um lote intitulado A Braba, que leva a foto da cantora e era vendida por R$ 35. Por meio da assessoria, a cantora negou envolvimento com tráfico e condenou a ação dos traficantes. A cantora lançou recentemente o hit Verdinha, que passou a ser muito criticada por fazer apologia direta à maconha. Inclusive, foi no programa da Fátima Bernardes que a polêmica tomou força. Após a apresentadora exibir o clipe que faz apologia direta à substância, o deputado Antônio de Paula protocolou uma notícia-crime na Polícia Federal contra a apresentadora da Rede Globo. O deputado alegou que a substância é proibida pela legislação vigente do país e que, no horário do programa, é natural que entre os telespectadores esteja um considerável número de menores. Até o momento, nem a apresentadora nem a TV Globo se manifestaram sobre a ação movida pelo deputado. E qual a sua opinião sobre isso? Comente. E é isso aí, chegamos ao fim do vídeo. Antes de sair, não esquece de deixar aquele gostei, que ajuda muito o nosso canal. Comenta aí a sua opinião e o que você achou da notícia. E verifica aí a sua inscrição no canal. E para ficar por dentro de tudo que acontece, ativa o sininho das notificações. Compartilha o vídeo nas redes sociais. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Falou!